chegamos em Bruxelas. E aqui na frente, ó, tem um negócio bonito. Acho que é uma igreja, né? Não sei, acho que é uma igreja. Frente, né? Negócio só perto dela. A gente já tá na Bélgica. Então aqui é diferente. Você primeiro entra na casinha ali e paga, fala o número da bomba e paga. Aí depois você vem e abastece. Ou acho que dá pra pagar por aqui também, ó. Tem aqui uma maquininha, em cada bomba você paga com cartão. Acho que funciona igual. Aí você pega e abastece o carro. Perfeito. Agora a gente chegou no centro histórico, né? Cidade velha aqui de Bruxelas. Olha isso aqui. É gigante. E lindo. Isso aqui é Grand Place, não? Eu não sei se aqui é Grand Place. Olha. Só veio coisa gigante e linda. A gente vai dar uma volta. Ver as coisas. De outro ângulo agora. Aqui é muito tradicional você comer o waffle. Então a gente tá numa ruazinha aqui. A gente pediu um agora. O mais tradicional de todos, que é só apenas com chocolate. A gente vai comer agora, fazer uma melequeira danada e vamos comer. E ali tem uma loja do Tintin, que é famoso aqui na Bélgica também. Depois a gente vai lá comprar alguma coisa também. Aqui na frente fica o famoso mannequin, acho que é assim que falo, que é o menininho fazendo xixi. Aí fica uma fonte aqui e ele lá em cima fazendo xixi. Fala que dá sorte, é uma lenda daqui, né? Tanto que onde você anda, você vê escultura, você vê um monte de coisa ainda ali, ó, no canto. Você vai andando, você vai vendo esse bonequinho. É bem famoso aqui. E aqui na frente, ó, uma igreja, né? Bonito. Agora a gente chegou aqui no Átomo. Olha o tamanho desse negócio. É gigante. É um átomo gigante. Agora procurar um lugar para estacionar. E a gente vai lá perto. Embaixo aqui do Átomo tá tendo uma festa de ciclistas. Então tem de tudo de bicicleta. Muito legal. A cara ali é boa, tem pelinho. Agora a gente subiu de elevador até a bola, né, da esfera mais alta, e tem 102 metros de altura. Olha lá embaixo as coisas. Isso daqui foi construído em 1958 e depois entrou em reforma até de 2003 até 2006. E lá embaixo tá toda a Bélgica. Ali embaixo é aquela parque Mini Europa. Aqui
Você compra um ingresso para a esfera, é 15 euros por pessoa, né? Por adulto. E tem um que é 27 euros, uma coisa assim, que aí você vem para a esfera e passeia nessa cidadezinha aí, que é a Mini Europa. Mini Europa, né? Mas a gente não vai lá, a gente só veio para passear nas esferas mesmo. Por dentro. Antigamente, ó, não tinha elevador para subir. Então era pelo bondinho, sei lá como que chama isso. Subiam para as esferas. Aqui dentro, nesse arco, são 7 níveis. Então aquele lá, a gente estava lá em cima, era o 7. Aí você desce o elevador de novo até o nível 1. E aí você chega aqui, uma espécie de um museu. E aí você vai subindo as escadas até chegar no nível 5, acho que é. Meu boa arte viva. A madeira está viva. No Brasil. Negócio do Brasil aqui. Aqui a gente encontrou a bandeira do Brasil. E aí aqui fala. Brazilian Pavilion. Pavilhão de Brasil. Aqui a gente tá no nível 3. Aí aqui, ó, é um olho gigante. Muito interessante isso. E ele tá virado para essas frases. Estão escritas em... acho que é francês e inglês, né, que tá escrito. Acho que é alemão também. Tem alemão? É muito interessante o olho olhando, parece nós olhando para as frases, assim, muito louco. Agora paramos aqui num bar, aí a gente pediu cerveja, faz batatinha, uma porção bife. Estamos esperando o jogo do Brasil começar em televisões aqui Brasil no bar. Suíça. Não sei quem? Brasil Suíça. Tem a gente vai assistir e o bar tá lotado de brasileiros. A gente tá na Bélgica, né? Lotado, assim, brasileiro. Parece que a gente tá no Brasil. Agora que começar o jogo, torcer. Voltamos à Grande Plaza. Grande Plaza. Olha como que ela é à noite. Grande Plaza. É isso aí. Grande Plaza. Entender. Grande. Como que é? Grande Plaza. Olha como que ela é bonita à noite. Tudo aceso. Olha o que eu achei na loja. Trufas de caramelo com o meu nome. Que emoção. Claro que eu comprei, né, gente? Ah, o jogo foi 1-1. Não tô aparecendo aí também. O jogo foi 1-1. Foi até interessante o jogo. Foi uma porcaria. O Brasil jogou mais ou menos.
Deveria ter feito mais um. Fazer o quê? A gente tá aqui sentado na praça, comendo chocolate da minha marca. São quase 10 horas da noite. Quase 10 horas? Não, quase 11. Quase amanhã já. Não, ali o relógio na frente. Quase 11. Quase 11. A gente tá aqui curtindo um pouquinho. Como que é o elevador aqui do hotel? Tem uma porta aqui. Uma porta aqui. E tem duas portas. Então você entra por essa. E aí você, pra ir pro quarto, você vai por essa. Quase lá. Aí chegou. Abriu aqui. Abriu. Bom dia, pessoal. Estamos ainda aqui em Bruges. Não, em Bruxelas. Hoje a gente vai pra Bruges. E agora a gente tá dentro de uma galeria aqui, ó. Uma galeria fechada. Bonito. Já tomamos café. Já fui na Primark. Comprei um negocinho. E agora estamos aqui passeando, vendo o que a gente não viu ontem. Tem bichinho. Que lindinho. Daqui de macarrons.